Olá a todos e sejam bem-vindos a mais um vídeo e a mais um episódio da nossa série Top Secret. Se és novo por aqui, eu todas as quintas-feiras coloco um vídeo de investigação criminal sobre um caso real e aos domingos coloco um vídeo mais relacionado com lifestyle para não parecer tão psicopata. E agora, este mês, às terças-feiras, trago-vos um vídeo de teorias da conspiração, assim, para entrarmos na onda do Halloween. E no vídeo de hoje eu trago-vos um dos casos que mais conspiração levanta, ok? Mais teorias da conspiração levanta, que é o caso do assassinato do John F. Kennedy. Para quem não sabe quem era o John F. Kennedy, era um presidente dos Estados Unidos da América que foi assassinado enquanto estava a fazer uma parada por Dallas e ele foi assassinado com um tiro, ou dois, ou três, já vamos perceber que não está bem claro quantos tiros foram, ok? Portanto, vamos então desde já passar para o caso, que este caso é exciting! E by the way, o meu cabelo está assim, não está muito bem penteado porque eu tomei banho e sequei-o e pronto, ele ficou assim com vida própria. Acontece, ok? Vamos passar à frente. Mais uma coisa, tudo o que eu vou dizer aqui é alegado, ok? Se o FBI me estiver a ver, se a CIA me estiver a ver, tudo alegado, ok? Mas pronto, vamos desde já passar para o caso, que eu estou super excited neste caso, sinceramente. Então, o John Fitzgerald Kennedy foi o 35º Presidente dos Estados Unidos da América entre 1961 e 1963. Ele era um Presidente bastante popular e sempre foi retratado como um marido fantástico que amava a sua mulher e adorava os seus filhos e era o perfeito homem de família. Mas quem vive por trás das cortinas, se calhar não é bem assim. Ele era uma das grandes personalidades do século XX e tornou-se o segundo mais jovem Presidente a ser eleito, depois de Theodore Roosevelt. E não me perguntem mais presidentes da América, que eu só sei os mais recentes e estes dois. Tipo, e o Lincoln, Abraham Lincoln? Não sei se foi presidente. I don't know. Deve ter sido. A história dos Estados Unidos são um zero. Tal como os americanos são um zero para a história do resto do mundo, né? Portanto, estamos quites. E como eu já disse, ele tinha uma influência bastante grande e toda a gente o adorava. E talvez nem toda a gente saiba isso, mas ele tinha um vício em sexo. You naughty boy. E muita gente diz isso e vários documentários mostram várias entrevistas com pessoas que o conheciam e muita gente diz isso. E por isso mesmo ele tinha casos com imensas mulheres. Eu no último caso de conspiração eu falei do caso da Marilyn Monroe e também mencionei o John F. Kennedy, mas a Marilyn Monroe era apenas a ponta do iceberg. Ele tinha imensos casos com imensas mulheres e pronto, a sua mulher também não se importava muito com isso. I mean, ter um marido que é viciado em sexo. Dias antes do John F. Kennedy morrer, a imprensa, havia rumores que a imprensa iria divulgar que ele tinha um suposto caso com uma espiã alemã. E se vocês bem se lembram, décadas antes tinha sido a Segunda Guerra Mundial. Pronto, toda a gente sabe o que foi, toda a gente sabe como ocorreu e porque é que aconteceu, ok? Pronto. E ainda havia bastante tensão entre a Alemanha e os Estados Unidos da América e, portanto, man, andar com uma espiã alemã não seria, se calhar, a melhor parte. Mas, daquilo que eu vi, o John F. Kennedy não fazia ideia que ela era uma espiã alemã, portanto. No entanto, esta informação não chegou a sair a público, ok? Portanto, a reputação de J.F. Kennedy ficou intacta e muita gente acredita que se esta informação tivesse vindo a público, isto teria sido muito mau para a reputação dele. Mas ele acabou por morrer na mesma, mas pronto, o John F. Kennedy era o segundo irmão de 9 filhos. Os pais deles eram o Joseph Kennedy e a Rose Fitzgerald e pronto, eles tiveram 9 filhos. E depois dele estar na Marinha durante alguns anos, ele inclusive foi para a Segunda Guerra Mundial, onde acabou por perder o seu irmão. E na verdade, o seu irmão é que tinha o sonho de ser presidente. O John F. Kennedy seguiu os passos do irmão, mas a ideia original era o seu irmão concorrer para presidente, ok? Mas como o seu irmão faleceu na guerra, acabou por ser o John F. Kennedy a seguir a vida política. E depois de ele ser eleito o senador de Massachusetts, ele foi então eleito o 35º presidente dos Estados Unidos da América, 20 de janeiro de 1961. O seu período de governação foi marcado por vários momentos. A construção do Muro de Berlim, o início da corrida espacial entre a República Socialista Soviética e os Estados Unidos da América, que era para ver quem chegava mais depressa à Lua. Isso é toda outra conspiração. Man, não vou meter por aí porque
eu tenho a minha própria opinião em relação a isso, mas pronto. Houve também o movimento dos direitos civis nos Estados Unidos da América e começaram também então os primeiros eventos da guerra do Vietnã. Isso foi um sumário da história da vida do President Kennedy. E agora vamos entrar na festa. Então, no dia 22 de novembro de 1963, o Presidente John F. Kennedy foi assassinado enquanto estava num carro descapotável a fazer uma parada por Dallas, no Texas. Ele foi atingido por duas balas, sendo que a segunda foi um headshot fatal, foi um tiro na cabeça fatal, que provocou a sua morte. Foi fatal, não é, Diana? Provocou a sua morte. O Presidente John Kennedy estava no carro, sentado no banco traseiro, do lado direito, e ao seu lado estava a sua mulher. À sua frente, no lado do passageiro, estava o governador John B. Connally Jr. E para além de ter sido atingido o John F. Kennedy, o governador também foi atingido, mas acabou por sobreviver. O atirador disparou 3 balas e o assassinato foi gravado por um homem chamado Abraham Zapruder, e ele era um videógrafo amador. Esta gravação acabou por ser fundamental na investigação do caso, porque o que tinha acabado de acontecer, as testemunhas estavam à volta, pelo menos na frame, estão a ver? E portanto essa gravação foi muito importante para a investigação do caso e determinar de onde é que vieram os tiros e o que é que aconteceu realmente. Foi determinado que o atirador estava numa janela do 6º andar do Texas School Book Depository. Eu não sei o que é isto, mas ok. E acabou por ser detido um homem que se chamava Lee Harvey Oswald. Mas, 2 dias depois, ele foi assassinado por um homem chamado Jack Ruby com um tiro no departamento da polícia de Dallas, quando estava a ser transferido para um estabelecimento prisional. Isto tudo foi transmitido em direto na televisão. Vocês podem ver o vídeo. Não é gráfico porque as câmaras na altura não tinham boa qualidade, portanto, mas é minimamente chocante para as pessoas mais sensíveis, portanto eu não vou incluir essa parte aqui. Mas vocês podem ver tanto o vídeo do assassinato do JFK como o assassinato do suposto assassino do JFK. Está tudo no YouTube, ok? Para quem quiser ver. Eu vou deixar o link na descrição para os interessados. Mas pronto, é isso. E pronto, começamos então com os detalhes. Há muita gente que critica a rota que o carro do JFK tomou naquele dia, porque segundo eles havia muitas curvas e isso fazia com que o carro do JFK tivesse de abrandar muitas vezes, o que podia tornar muito mais fácil a missão de quem o queria matar com o tiro. E para não falar que esta rota criada tinha cerca de 20 mil janelas, ou seja, 20 mil pontos onde um assassino poderia estar e disparar sobre o presidente. E vocês já vão perceber porque é que isto aconteceu. Esta rota foi escolhida por 2 agentes dos serviços secretos que se chamavam Winston Lawson e Forrest Soros. E vocês pensam assim, escolheram esta rota, está-se bem, mas deveriam certificar-se de que os prédios estavam todos protegidos, né? Seria algo lógico. Se têm agentes secretos, vão verificar isso. Bem, como eles não tinham homens suficientes, resolveram não verificar qualquer um dos prédios, at all. Quem é que na sua perfeita noção pensa, não temos homens suficientes? Em vez de vamos arranjar mais homens ou vamos duplicar o trabalho destes homens, não vamos, pronto. Pensaram assim, está-se bem, ok. Quem sou eu para dizer o contrário? E uma semana depois do assassinato do John F. Kennedy, o vice-presidente do John F. Kennedy tornou-se então o presidente, ou seja, assumiu o lugar do presidente, que é isso que acontece quando o presidente bate a bota, o vice-presidente assume o lugar. E ele criou uma comissão para investigar as circunstâncias por trás da morte tanto do John F. Kennedy como também do Lee Harvey Oswald, ok? Esta comissão foi liderada pelo juiz do Tribunal Supremo Earl Warren e ficou conhecida como a Warren Commission, Comissão Warren, ok? E eles determinaram que houve apenas um atirador e era o Lee Harvey Oswald. Então, a teoria principal aqui é da comissão de investigação criada pelo vice-presidente e é que o Lee Harvey Oswald agiu sozinho e não há qualquer teoria da conspiração por trás, não houve qualquer conspiração para matar o presidente. Ele agiu sozinho porque quis e pronto. Esta é a principal teoria
da comissão de investigação e é a teoria oficial daquilo que aconteceu ao John F. Kennedy, ok? Para perceber melhor esta teoria, também temos de perceber de onde é que vem este homem, o Lee Harvey Oswald. Ele esteve na Rússia em 1959 e tentou renunciar à sua cidadania americana. E ele tinha um historial de violência desde muito jovem e quando esteve na Marinha durante... Da Marina? E quando esteve na Marinha durante 3 anos, ele qualificou-se como atirador furtivo. Vejam bem esta parte. Este homem estava sob vigilância dos escritórios do FBI em Dallas. No entanto, ninguém nos escritórios do FBI se lembrou de informar os serviços secretos acerca disso, de que havia um homem que era um potencial terrorista ou um potencial apoiante da União Soviética, whatever, e atirador furtivo na cidade onde o presidente iria estar e que trabalhava no Texas School Book Depository, de onde depois iria disparar a sua arma, né? Mas por outro lado, os serviços secretos também não informaram o FBI da rota que iriam tomar na parada do presidente. Portanto, aqui há um erro de comunicação entre estas duas organizações, mas que não deveria existir, né? Porque qualquer pessoa com um mínimo de noção sabe o que deve informar de quê, né? E para chegar à conclusão de que o Oswald era atirador, a comissão de investigação recolheu algumas provas que apontam para tal. Tanto é que a arma que foi utilizada para disparar as 3 balas estava registada e estava na posse do Lee Harvey Oswald. Tanto é que esta arma foi encontrada escondida próxima da janela do 6º andar do prédio, bem como 3 cartuchos de balas que correspondiam aos projéteis encontrados no local onde estavam as vítimas. E estas provas, claro, parecem apontar para que o Oswald seja, de facto, o culpado e o único atirador. Mas há muita gente que duvida do facto de ele ter agido sozinho. Há muita gente que pensa que ele não agiu sozinho e tinha um cúmplice. Mas o facto de o Oswald ter sido morto 2 dias depois do assassinato torna um bocado difícil de saber ou ter a certeza de que ele teria agido sozinho ou não. E apesar da comissão de investigação não ter encontrado quaisquer provas que relacionassem o Oswald e o Ruby, é muito fácil questionar-nos se será que o Ruby não matou o Oswald para o tentar calar? Eles poderiam ser cúmplices. A comissão de investigação sempre esteve muito confiante de que no assassinato só houve 3 balas envolvidas. A primeira foi uma bala perdida, ok? Não acertou em nada, não acertou no alvo. A segunda acertou no pescoço do presidente John F. Kennedy e também atingiu o governador Connolly. E a terceira foi então o headshot fatal. Como eu já disse, as gravações que há do assassinato não são nítidas, portanto é um bocado impossível perceber a trajetória das balas e o que é que aconteceu. Mas recomendo-vos que vocês vejam as gravações do assassinato, ok? Porque é algo impressionante. E a ideia de que a segunda bala atingiu tanto o presidente como o governador é um pouco inacreditável. Como é que uma bala consegue fazer isso? Muito porque a comissão teoriza que a bala saiu da janela do 6º andar, né? Entrou na parte de trás do pescoço do presidente John F. Kennedy, saiu, foi atingir o governador do lado direito das suas costas, saiu do seu peito, atingiu-o no seu pulso direito, saiu do pulso direito e foi ter ao seu joelho. E segundo a comissão de investigação, esta bala estava praticamente intacta. Agora eu pergunto-me, como é que ao passar por tantos corpos, a uma velocidade tão grande, esta bala consegue estar... Por tantos corpos não, por tantas partes do corpo, porque foram só 2 corpos, mas... Ao passar por tantos obstáculos, como é que esta bala ficou intacta? Essa parte não me convence muito porque... Primeiro, se vocês virem esta trajetória, é um completo zigue-zague à primeira vista. Mas se tiverem em conta o facto de que o governador estava a um nível mais baixo, sentado, a cadeira do governador estava mais baixa do que a cadeira do presidente, aí é mais possível, ok, que esta trajetória tenha acontecido em linha reta. Mas o facto da bala estar intacta é um pouco inacreditável para mim. Mas há um outro aspecto que vai contra
esta teoria de haver só um atirador. Se nós virmos a gravação e o áudio, o Oswald não teve tempo de disparar dois tiros durante os dois primeiros tiros, ou seja, que durante o primeiro tiro e o segundo, o Oswald não tinha tempo de disparar o segundo da forma que disparou, supostamente. Porque teria de recarregar a arma e voltar a disparar. O que, segundo o espaço de tempo em que os tiros foram feitos, é um bocado impossível isso acontecer. E basicamente, se a teoria desta bala mágica não for verdade, a teoria mais possível é que tenham havido dois atiradores. E há uma série na Netflix, não sei se vocês já viram, que se chama Umbrella Academy, em que é mencionada a morte do John F. Kennedy. É tipo um pedacinho da série, muito sinceramente. A série é completamente fantástica, mas mencionam o facto de haver dois atiradores e também mencionam outra teoria que eu vou falar mais à frente. E eu tipo, a investigar este caso, percebi tudo. Tudo o que estava a falar na série, eu percebi. Portanto, eu fiquei muito satisfeita comigo mesma, mas pronto. Há quem apresente então argumentos que são contra a teoria da bala mágica. Em entrevista à revista Life Magazine em 1966, o governador Connolly, que é em frente ao presidente, diz que ele tem a certeza que a bala que disparou contra o presidente Kennedy e a bala que disparou contra e a bala que o atingiu eram duas balas diferentes, ok? E foram disparadas de locais diferentes. Portanto, ele acredita que há dois atiradores neste caso. O testemunho de um espectador que estava na parada, chamado James Teague, diz que uma bala perdida atingiu a estrada e projéteis da bala o atingiram na bochecha, ok? Portanto, temos aqui mais uma testemunha que vai contra a teoria do one shooter. De facto, havia uma marca na estrada de uma bala, idêntica a uma bala, não sabe se era de uma bala ou não. E este espectador diz que a bala perdida foi o segundo tiro e não o primeiro, ok? Já são balas a mais e três balas só parece-me pouco possível, dado o testemunho de tanta gente. Em 1970 foi analisado o áudio do assassinato. Foram encontrados 6 pontos neste áudio que continham padrões de eco similares a tiros de arma. Há também uma suposta gravação de outro ângulo. Ninguém viu esta gravação, assim, mais recentemente. Mas há uma suposta gravação de um outro ângulo que mostra uma figura pouco nítida. Uma sombra ao longe, no fundo da cena da gravação. E há muita gente que acredita que esse seria o segundo atirador, no entanto, essa gravação desapareceu e nunca mais foi vista. A neta do responsável por esta gravação tentou processar o governo norte-americano em 10 milhões de euros para lhe devolverem a gravação, o que não aconteceu. Isto aconteceu em 2015. E esta gravação não é vista desde a Comissão dos Assassinatos em 1978, que foi criada porque, e isto, preparem-se que isto vai ser um pouco confuso, mas nós estamos juntos, ok? Porque esta comissão foi fundada em 1976 para conduzir uma investigação nos assassinatos do John F. Kennedy e do Martin Luther King Jr. E esta comissão foi criada porque havia argumentos de que a CIA, ou a CIA, como vocês queiram dizer, estava a ocultar informações da comissão Warren. Esta informação supostamente envolvia planos para matar o Fidel Castro e esta comissão de assassinatos estabeleceu, com base na análise do áudio do assassinato, que a teoria dos dois atiradores era mais provável. E o comitê de investigação dos assassinatos veio a público dizer que, com base nas provas encontradas, é muito provável que a morte do JFK tenha sido fruto de uma conspiração, mas que não lhes foi possível encontrar o segundo atirador. E passamos agora para as teorias da conspiração propriamente ditas. A primeira teoria é de que o vice-presidente, que se chamava Lyndon B. Johnson, mandou matar o John F. Kennedy porque ele queria poder nos Estados Unidos da América, queria o poder dos Estados Unidos da América. E portanto ele mandou matar o presidente porque se o presidente morresse era ele que ficava no cargo. Antes do JFK ser eleito como presidente americano e como o presidente dos democratas, ele tentou
concorrer para presidente dos democratas, para ele próprio ser o presidente dos Estados Unidos da América. E havia também rumores de que havia uma grande probabilidade que o Johnson deixasse de fazer parte da lista dos democratas para a reeleição do John F. Kennedy. Aparentemente, eles tiveram uma discussão no dia anterior à visita do presidente ao Texas, para não falar que foi por culpa do Lyndon B. Johnson que o John F. Kennedy teve de ir ao Texas, porque havia uma crise política no Texas, ok? E os democratas estavam a perder bastante visibilidade naquele estado. E digamos que a pessoa com mais influência naquele estado era o Lyndon B. Johnson, e se estavam a perder visibilidade, a culpa seria dele, né? E o Texas era um estado crucial para a reeleição do John F. Kennedy no ano seguinte, no mandato seguinte, e portanto o John F. Kennedy foi até ao Texas para resolver esta crise política. E muita gente disse que a situação em Dallas não estava famosa, que a crise política estava muito má, ok? E muita gente temia pela segurança do John F. Kennedy. No entanto, esta informação não chegou ao presidente. O presidente não foi informado de que a sua vida poderia estar em perigo e acabou então por ir de qualquer das formas. E há também o testemunho de uma mulher chamada Madeleine Brown, que diz que teve um caso com o Lyndon Johnson e que na noite anterior foi a uma festa com ele, com o Richard Nixon, com o J. Edgar Hoover, que foi o primeiro diretor do FBI, para quem não sabe. E ela disse que o Lyndon Johnson lhe sussurrou ao ouvido a seguinte frase. Ele disse que depois de amanhã aqueles Kennedys nunca mais irão envergonhar-me. Isto não é uma ameaça, é uma promessa. No entanto, não há qualquer prova de que isto seja verdade. Aliás, na noite anterior, o vice-presidente foi completamente perseguido por jornalistas, portanto é impossível que os passos dele foram todos documentados e é impossível que isto tenha acontecido realmente. Mas pronto, fica só aqui uma curiosidade. E apesar de o Lyndon B. Jr. não ser um vice-presidente alegre, ok? Não estava muito satisfeito com o seu cargo de vice-presidente, não há nada que indique que ele quisesse matar o presidente John F. Kennedy. Tanto é que ele, depois da sua morte, organizou uma comissão de investigação para investigar a morte de que supostamente ele é suspeito. I mean, não faz sentido. A segunda teoria é de que os russos são os principais responsáveis pela morte do John F. Kennedy. E como eu já disse, isto aconteceu muito depois. Isto aconteceu pouco depois da Guerra Fria e ainda havia um clima de tensão entre os dois países. I mean, ainda há, apesar do Putin e o Trump agora estarem muito amigos, mas pronto, sempre houve um clima de tensão entre a Rússia e os Estados Unidos. Mas pronto, nesta altura, depois da Guerra Fria, disso tudo, a tensão era maior e há muita gente que acredita que os russos poderiam ser os responsáveis pela morte de John F. Kennedy. Tanto é que o Lee Harvey Oswald, o atirador, teve semanas antes na embaixada russa no México. Yeah, isso é suspeito, mas vale a pena dizer que se os russos tivessem feito isto, seria burro da parte deles arranjar uma pessoa que tivesse ligações à União Soviética, né? Man, é lógico que vão investigar-vos. A menos que eles estejam a fazer um double bluff e querem que pensem que não, né? E querem que nós pensemos que eles não pensaram, que nós... Pronto, estão a ver? Assim, um bocadinho de psicologia. Assim, esta teoria para mim não faz grande sentido, mas é uma teoria. A terceira teoria é de que a máfia esteve envolvida no assassinato do John F. Kennedy. Três grupos da máfia reclamaram responsabilidade pelo assassinato do presidente. A máfia de Chicago, a máfia de Miami e a máfia de Nova Orleans. E esta teoria até é credível porque o irmão do John F. Kennedy, o Bobby Kennedy ou o Robert Kennedy, como vocês queiram dizer, ele era o advogado-geral, o Attorney General, não sei como é que se diz, pronto, lá da zona, lá dos Estados Unidos da América, e ele recentemente tinha feito várias decisões contra o crime organizado, e isto poderá ter chateado os líderes das máfias e poderão ter morto o presidente.
O Jack Ruby era o dono de uma discoteca em Dallas e também há muita gente que teoriza que ele tivesse laços com a máfia. Também há outras pessoas que acreditam que a máfia estava a trabalhar com a CIA para matar então o John F. Kennedy. Em 2015, um recluso e um antigo membro da máfia chamado James Files diz ter sido o segundo atirador no assassinato do John F. Kennedy e que fazia parte de uma conspiração entre a máfia e a CIA para matar o presidente. No entanto, não há qualquer prova sobre isto, portanto, continua a ser só uma teoria. Não são factos, é apenas uma teoria, alegadamente. A quarta teoria é a teoria de que a CIA, está envolvida na morte do John F. Kennedy. O Alan Dulles era o antigo líder da CIA e ele fazia parte da Comissão Warren, a primeira comissão criada pelo vice-presidente para investigar o assassinato do John F. Kennedy. E como eu já disse, a CIA ocultou informação à Comissão Warren sobre o assassinato do Fidel Castro. E, portanto, eles pensam que o John F. Kennedy descobriu acerca desta informação de que eles queriam matar o Fidel Castro e, na altura, ele tinha planos diferentes. E, portanto, a CIA, como não queria deitar o seu plano por água abaixo, resolveram, então, eliminar a ameaça à sua missão, que era o John F. Kennedy, neste caso. E, portanto, essa é a teoria de que a CIA está envolvida no caso e que 4 agentes especiais planearam o assassinato e 3 deles levaram a cabo o tiroteio. E escolheram o Lee Harvey Oswald porque ele era um conhecido comunista e apoiante soviético. E a última teoria é pessoalmente a minha preferida, que é a teoria do Umbrella Man. Isto sou estúpido, mas vocês já vão perceber. Esta é a teoria de que o Lee Harvey Oswald agiu em conjunto com o Umbrella Man, ok? E esta parte também é mencionada no Umbrella Academy, ok? Eu não sei se o nome Umbrella Academy tem alguma coisa a ver com isso. Na gravação do assassinato e em algumas fotos mostradas do momento, é possível ver no fundo, tipo, atrás do carro do presidente, é possível ver um homem a segurar um guarda-chuva aberto. Isto pode parecer normal à primeira vista, mas quando se começa a avaliar a situação é um bocado estranho. Primeiro, não estava a chover e segundo, não há mais ninguém na multidão, pelo menos em fotos, com o guarda-chuva aberto, portanto é um pouco estranho. E o primeiro tiro só é disparado assim que o carro passa à frente do homem do guarda-chuva, o que pode ser um pouco conspiracy, estão a ver? E depois do carro passar à sua frente, vemos o homem a levantar um pouco o guarda-chuva, cerca de 50 cm, e isto talvez seria um sinal para o segundo atirador. Ok? Portanto, este homem está aqui no meio, talvez a controlar a situação toda. Também muito suspeito é o facto, depois do tiroteio, toda a gente começar a correr, a fugir, e este homem aparecer em fotos sentado no passeio, ao lado de outro homem, como se nada tivesse acontecido. O que cheira a quê? Cheira à cama, cheira a dormir. O cheiro de manhã, quando a gente se levanta. Cheira a morto, portanto. Não. Mais tarde, um homem veio ao comitê de investigação dizer que era o homem do guarda-chuva, ok? Chamava-se Louis Stephen Witt. E ele dizia que usou o guarda-chuva como forma de protesto porque não concordava com algumas decisões tomadas pelo pai do John F. Kennedy, o Joseph Kennedy, porque na altura os Kennedy, o presidente era o John F. Kennedy, mas a família toda é que tomava decisões, ok? Portanto, estavam todos metidos lá no meio. É o Trump de hoje em dia, estão a ver, tipo, também estão todos lá para o meio. E o que é certo é que ao longo da história houve muitos momentos em que o guarda-chuva foi utilizado como forma de protesto e este homem diz que só abriu o guarda-chuva na altura em que o carro passou porque para ter a certeza que o presidente o conseguiria ver. Mas há também quem diga que ele utilizou o guarda-chuva para disparar dardos e que isso poderia explicar algumas marcas encontradas no pescoço do presidente que eram inexplicáveis para a altura. E, portanto, isso poderia ser explicável dessa forma, mas pronto, ele diz, ele inclusive levou o guarda-chuva e disse que ele não tinha nada a ver com o assassinato do presidente. Ainda assim, não há qualquer prova de que este homem fosse efetivamente o Umbrella Man, né? Pronto, tipo, é só um gajo que aparece ali e diz que é o Umbrella Man, por isso
leva-me a crer que ele foi contratado pela CIA para desmentir tudo o que toda a gente possa estar a pensar sobre aquele homem, e aquele homem está efetivamente relacionado com o assassinato do presidente. Boom! Agora descobram-no. Mas pronto, esta cena do Umbrella Man aparece no Umbrella Academy. Não perguntei se tem alguma coisa a ver o nome, se é uma forma de protesto, não faço ideia, mas o que é certo é que aparece na série e eu agora percebo o porquê. E pronto, este foi o caso do John F. Kennedy. Eu estava tão emocionada por cobrir este caso. É tão mind-blowing. Já para não falar da quantidade de casos que o John F. Kennedy teve, mas isso são cenas para outro capítulo, que isso já dava outro episódio de conspiração, a sério. Mas pronto, este foi o caso, espero que vocês tenham gostado. Digam qual é a teoria que vocês mais acham plausível que tenha acontecido ao John F. Kennedy, no assassinato do John F. Kennedy. E se és novo por aqui, não te esqueças de subscrever e ativar as notificações para não perderes os próximos vídeos. E claro, segue-me pelo Instagram para estar sempre a par das novidades. Obrigada por assistirem, tenham um ótimo dia e vemo-nos no próximo. Eu não sei porque é que levantei a mão antes, mas ok. Stay creepy.